6h59. Repita. 6h59. Olá, bom dia, você com o Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Hoje é sexta-feira, 16 de dezembro de 2022. Hoje é dia do reservista. Vivemos a primavera brasileira em São José dos Campos, agora 18 graus. Ouça o Jornal da Manhã no YouTube, em Jovem Pan São José dos Campos também, em nossa página no Facebook ou ainda pelo aplicativo Jovem Pan São José dos Campos. As tarifas dos pedágios de São Paulo estão quase 12% mais caros a partir de hoje nas rodovias estaduais. O reajuste nas tarifas foi autorizado pela Agência de Transporte do Estado de São Paulo, a Artesp. Vamos agora aos outros destaques do Jornal da Manhã. Após Jacareí, Câmara de São José dos Campos também aumenta salários dos vereadores e 13º. Briga jurídica entre São Sebastião e Ilhabela por 900 milhões de reais em royalties da Bacia de Santos com continua. O Mercado Municipal de São José dos Campos terá horários especiais no Natal e Ano Novo. Jacareí recebe hoje o maestro João Carlos Martins e a Orquestra Baquiana Filarmônica do SESI. Farmaconde doa 5 mil brinquedos e leva Papai Noel em carreta para escolas de São José dos Campos. Prazos processuais no Tribunal de Contas do Estado estão suspensos até 20 de janeiro. Caraguatatuba lança campanha para incentivar consumo no comércio ambulante regular da cidade. Palmeiras acerta venda de Endrick para o Real Madrid. Para o Mundial no Catar, FIFA anunciou que irá pagar mais de 2 bilhões de reais em premiações no torneio. Está no ar o Jornal da Manhã. 7 horas. Repita. 7 horas. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. Assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. E Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 21392230. 7h03. Repita. 7h03. O impacto financeiro anual da nova lei aprovada em Jacareí, que concede o 13º salário e 1/3 de férias aos vereadores, será de R$174 mil. O projeto da mesa diretora da casa, formada pelos vereadores Paulinho dos Condutores, Edgar Sazaki e Rogério Timóteo, traz como justificativa que os vereadores estão sem reajuste desde 2013. O presidente da casa, Paulinho dos Condutores, conversou com Giovana Bubniak sobre o assunto. Bom dia. É que na realidade a nossa justificativa em apresentar esse projeto e levar para que os vereadores apreciassem é que na realidade os vereadores aqui em Jacareí tá desde 2013 sem reajuste, né? E a gente analisou de todo esse tempo, né, que os vereadores não têm reajuste e a gente achou por bem não fazer nenhum projeto de reajuste dos vereadores para a próxima legislatura. E pensando nisso, como hoje já tem uma decisão do Supremo, né, que os vereadores têm direito ao 13º, né, a gente resolveu colocar o projeto 13º e não colocar projeto de reajuste para os vereadores. E sabendo também que esse 13º não será pago nessa legislatura, certo? Será para a próxima legislatura, então é importante que fique bem claro isso aí, né? E nós sabemos que a Câmara de Jacareí é uma Câmara enxuta, né? Uma Câmara que hoje, pela lei federal, pode ter até 19 vereadores, hoje tem 13, né? Eu acho que é nesse sentido que a gente colocou esse projeto, porque a gente sabe que aqui em Jacareí, né, os vereadores também estão trabalhando bastante. Eu acho que é nesse aspecto que a gente colocou. E é importante frisar também, muitas pessoas falam, os vereadores de Jacareí, o salário é 10.200. Não, 10.200 bruto com desconto, o salário de um vereador de Jacareí é 7.200. Né? É um baixo salário em relação aos trabalhadores do nosso país? Não. Né? Mas, na realidade, a gente achou por bem colocar e trazer apreciação justamente para isso. Né? Então, eu acho que, né, o país está, assim, passando numa crise, mas as percas é muito grande. Né, de 2013 para cá não teve reajuste e agora, a partir de 2025, né, que é na próxima legislatura, os vereadores vão ter o reajuste e não aumento de salário. Então, praticamente, vai ficar aí um tempo sem aumento de salário.
com relação ao aumento do salário do prefeito, algo em torno de 25%, o reajuste aplicado corresponde aos dos demais servidores públicos municipais entre março de 2017 e maio de 2022. Enquanto do prefeito, né, a gente aplicou as percas que teve, né, o último reajuste do prefeito aqui na cidade de Jacareí, foi em 2017, né, a gente aplicou as percas que teve, que foi o ganho mensal, anual de todos os servidores públicos, né? E sem contar também, Giovana, que aqui em Jacareí, o prefeito Isaías, desde 2017, ele não recebe, né, o salário do município, né? Ele optou por receber o salário de procurador do estado que ele é, e tudo esses anos, esses meses aqui, esse salário que era para ser pago pro prefeito, né? É um salário que está sendo investido na cidade. Então, a gente teve a tranquilidade, né, de trazer esse projeto, a apreciação dos vereadores, né? A maioria votou favorável e a gente respeita aí, né, a opinião pública, né? Eu acho que, né, as pessoas, cada um que tiver que criticar, critica, os que tiver que aplaudir também, os que concordaram. Então, assim, eu sempre lutei, né, para que os trabalhadores, no geral, tivessem aí, tenha um bom salário, né? Eu acho que é nesse aspecto. E se hoje tem essa decisão do Supremo, por que não aplicar também para os vereadores, que a gente também considera, né, os vereadores como um trabalhador? O vereador Luiz Flávio, do PT, votou contra e afirmou que ser vereador é uma função política, o que não justificaria o 13º e adicional de férias. Bom dia, os ouvintes da Rádio Jovem Pan. Olha, eu votei contra os dois projetos. Com relação ao vereador, eu entendo que não se trata de um emprego. É uma função política, temporária. Daí não vejo razão de você estabelecer o 13º salário e o adicional de férias para o vereador. Com relação ao salário do prefeito, igualmente votei contra, porque nós estamos saindo de uma crise da pandemia. Muito desemprego, a renda do povo trabalhador caindo. Olha, mais de 50% da população ganha menos que R$ 1.400. E o vereador em Jacareí ganha mais de R$ 10.000. Está entre os 4% que mais ganham no nosso país. Então, se o povo está enfrentando dificuldade, não tem cabimento a gente dar reajuste nos salários que já são altos dos agentes políticos. O político, nesse momento, precisa dar exemplo ao enfrentar essa crise. Para o vereador Dr. Rodrigo Salomão, do PSDB, mesmo partido do prefeito Isaías Santana, votar contra o aumento do próprio salário é um compromisso. Bom dia, Giovana. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Manhã da Rádio Jovem Pan. Para mim é muito simples. Eu sempre digo que meus valores são inegociáveis. E aprendi com meus pais que o homem, ele tem que manter a sua palavra. Eu assumi um compromisso com meus eleitores lá em 2016, quando fui eleito pela primeira vez, que nunca votaria um aumento do salário dos vereadores. E agora eu não tô fazendo mais do que a minha obrigação, ratificando esse compromisso com o meu eleitor, com aquelas pessoas que confiaram o seu voto na gente para que a gente pudesse representar a nossa cidade na Câmara de Vereadores. A medida passará a valer a partir de 1º de janeiro de 2025 e o mesmo projeto define que o subsídio mensal de vice-prefeito para 2025 corresponderá ao valor de vencimento de secretários municipais e presidentes de autarquias municipais, que atualmente é de R$ 12.800. Já a Câmara de São José dos Campos aprovou ontem um aumento de 86,6% no salário dos vereadores e também a criação do 13º salário para os parlamentares. As medidas propostas pela mesa diretora serão válidas a partir da próxima legislatura e o custo anual será de R$ 3 milhões. O salário dos vereadores passará dos atuais 10 mil para R$ 18.900. O projeto recebeu 6 votos contrários e um vereador se absteve. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos, 7:09. Repita. 7:09. E foi publicado o calendário letivo de 2023 da Rede Estadual de São Paulo. As aulas têm início em 3 de fevereiro e se encerram em 15 de dezembro. O primeiro dia de atividades com alunos será dedicado ao acolhimento. O recesso escolar dos estudantes acontece integralmente em julho, do dia 3 ao dia 23. E dentro deste período, os docentes também terão 15 dias de férias, de 3 a 17. O calendário também prevê reuniões de planejamento nos dias
1 e 2 de fevereiro e replanejamento em 24 de julho. Dividido em 2 semestres e 4 bimestres, o ano possui 200 dias letivos, já levando em consideração os feriados nacionais. Estradas. Rodovia Presidente Dutra, neste momento, tem problemas para o motorista a partir de Guarulhos. Tráfego intenso com lentidão a partir do quilômetro 209 na pista expressa por conta do excesso de veículos, segundo informações da concessionária que administra a rodovia. Tem obras na pista pela marginal, altura do quilômetro 214, sentido São Paulo, o que causa lentidão também no quilômetro 218. E ainda pela pista marginal, no trecho de Guarulhos, mais um ponto com lentidão a partir do quilômetro 224. A chegada a São Paulo pela Dutra tem trânsito complicado também pela pista expressa no sentido São Paulo a partir do quilômetro 230. O problema por lá também é o excesso de veículos, segundo informações da concessionária. Rodovia Ailton Senna também tem trânsito com lentidão nesta manhã, altura de Guarulhos, vai do quilômetro 23 até o quilômetro 19 no sentido São Paulo, e o problema por lá também é o excesso de veículos. Corredor Ailton Senna Cavalho Pinto, aqui no trecho do Vale do Paraíba, segue com trânsito livre. Floriano Rodrigues Pinheiro, que dá acesso a Campos do Jordão, sul de Minas, tem trânsito fluindo bem, embora com tempo parcialmente nublado, tem alguns trechos onde o sol já começa a aparecer. A mesma condição, inclusive, na Oswaldo Cruz, que liga Taubaté ao Batuba. Trânsito normal e alguns trechos já com sol nesse momento. Rodovia dos Tamoios, que liga São José a Caraguá, segue também com trânsito livre, com tempo parcialmente nublado, e a Tamoios tem obras a partir do quilômetro 64. As balsas que fazem a travessia São Sebastião-Ilhabela seguem com tempo de espera de mais ou menos uns 30 minutos, é um tempo considerado normal para embarque e desembarque, e tem tempo bom tanto em São Sebastião quanto em Ilhabela. Olha, ontem tivemos visita aqui, a visita, né, muito bacana, muito querida aqui, nosso diretor-geral, né? E falou: Clemente, tá tranquilo aqui o Santa Paula, cheguei numa boa, chegou cedo também, né? Bem cedo, né? Sim. E aí agora, vindo pra Raro também, achei bem tranquilo também aqui a região de Santa Paula. E também na região lá também da Castelo Branco, viu, Eloy? Então, o trânsito estava bem tranquilo, espero que também ali na Getúlio Vargas e na Malik Aça esteja a mesma coisa. Parece que hoje tem Parisiga também na Malik Aça, em Jacareí. Por conta das obras que estão acontecendo lá, né? Ponte. Mas olha, eu acredito que nesses dias, né, daqui para frente, o trânsito realmente vai melhorar, Clemente, por conta férias escolares. Né? Então, muitos pais que saem de casa cedo para levar seus filhos, os filhos já estão de férias. Então, diminui realmente um pouco esse movimento em toda Jacareí, São José dos Campos. Né? Então, esses horários de pico acabam ficando com o trânsito um pouco melhor. Fica sem pico, né? Mas olha, detalhe, viu? A Getúlio Vargas, nesse momento, num trecho pequeno, pelo que a gente vê aqui pelos aplicativos de trânsito, já tem problemas para o motorista. Mas é naquele pedacinho aonde chega o pessoal do Vila Branca, junta com o pessoal que vai pela Getúlio Vargas, todo mundo em direção à rodovia Presidente Dutra, e aquele pedaço ali fica complicado, né? E aqui na região do Santa Paula, né, no, na Estrada Velha São José Jacareí, também tem trânsito um pouco mais intenso, mas está fluindo bem. O motorista não fica parado demais, então, realmente, por enquanto, está totalmente aceitável. Esperamos que continue assim, né? Fique tranquilo que os nossos ouvintes vão ligar para cá, mandar mensagem para informar sobre as condições de trânsito. Com certeza. Não só em Jacareí, como também em São José dos Campos. Sem dúvida alguma. Ora. 7:14. Repita. 7:14. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. Leite Cooper, você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper 2139-2230. E Vision Colinas, realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. 7:17. Repita. 7:17.
O presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva definiu ontem que o deputado federal eleito Luiz Marinho do PT será o novo ministro do Trabalho. O anúncio oficial, porém, deve ficar para a próxima semana junto com os titulares de outras pastas. Marinho, que também é presidente do PT de São Paulo, conseguiu o aval das centrais sindicais para ocupar o posto. O presidente do PT de São Paulo já ocupou o Ministério do Trabalho entre 2005 e 2007, quando Lula era presidente. Ele se reuniu com o presidente eleito na semana passada em Brasília. Ontem, os dois estiveram juntos num evento em São Paulo. E o Sindicato Nacional dos Aeronautas anunciou ontem que pilotos e comissários vão participar de uma greve na próxima segunda-feira em alguns dos principais aeroportos brasileiros, justamente um dia após a final da Copa do Mundo do Catar. O sindicato afirmou que a paralisação não afetará a programação dos voos internacionais, que tem o Brasil como destino. Os atrasos estão previstos apenas para os voos nacionais e internacionais que saem das cidades de São Paulo, Rio de Janeiro, Campinas, Porto Alegre, Brasília, Belo Horizonte e Fortaleza. A greve, que busca aumento real dos salários e melhores condições de trabalho, contará com paralisação diária entre 6 e 8 da manhã e se estenderá por tempo indeterminado. É, eu vou comentar aqui, as pessoas podem não gostar, mas eu vou falar porque eu acho que isso é um absurdo. Isso acontece sempre no final de ano, né? Quando todo mundo está programando viagens, apesar que está todo mundo sem dinheiro também, então as viagens, que é pior ainda, né? Que tem que ter mais cuidado ainda, é bem ficar sem emprego, começa a cair a demanda, a procura para viajar, conclusão, né? Sobra piloto no mercado. E agora o sindicato vem com greve, né? Então isso só para atrapalhar. Tem que ser agora, não poderia ser antes, não posso esperar ano que vem, tem que ser agora em dezembro. Lamentável. Pesquisadores do Butantan concluíram que a vacina contra a dengue que está sendo desenvolvida no Instituto tem alta eficácia. Cada um dos frascos guarda uma arma poderosa que vem sendo desenvolvida por pesquisadores do Instituto Butantan há mais de uma década. A etapa mais importante e decisiva desse trabalho é o ensaio clínico de fase 3, que começou em 2016 e está em andamento. Os cientistas acompanham 16 mil voluntários que receberam a vacina contra a dengue. A vacina da dengue se mostrou segura. A taxa geral de eficácia para prevenir a doença chegou a quase 80% e nenhum voluntário desenvolveu sintomas mais graves da dengue até 2 anos depois da vacinação. O presidente da Câmara, deputado Arthur Lira, do PP, afirmou ontem que a PEC da transição será votada na terça-feira. A medida foi aprovada no Senado, mas tem enfrentado resistências de deputados que ainda querem negociar trechos da proposta. O texto permitirá que o governo eleito tenha um espaço fiscal no teto de gastos de cerca de 145 bilhões de reais no orçamento de 2023 e mais 23 bilhões em investimentos fora do teto. Em pronunciamento no plenário da Casa, Arthur Lira disse que pediu ao presidente do Congresso, senador Rodrigo Pacheco do DEM, para convocar sessão hoje para votação de assuntos orçamentários e que na segunda-feira haverá diplomação dos deputados federais eleitos, o que diminuirá o quórum na Câmara dos Deputados. Lira negou que a votação da proposta esteja atrasada por barganhas para cargos no futuro governo. E a Polícia Militar prendeu 5 pessoas com um caminhão roubado ontem em São José dos Campos. O roubo do veículo e da carga ocorreram em Caçapava. Segundo a Prefeitura de São José, a prisão ocorreu com o auxílio das câmeras de monitoramento do CSI, que foram alertadas sobre o roubo na cidade vizinha e iniciaram as buscas pelas placas dos veículos no sistema. Ainda segundo a administração, as equipes de monitoramento conseguiram localizar 3 veículos envolvidos no crime circulando pela cidade e a Polícia Militar fez a abordagem. Ao todo, 5 homens foram presos. Com eles, a polícia recuperou o caminhão e a carga roubada. No Jornal da Manhã, tempo e temperatura. E a sexta-feira vai ser de sol, mas com aumento de nuvens ainda agora pela manhã no Vale do Paraíba. Podem ocorrer pancadas de chuva à tarde, mas à noite o tempo deve ficar aberto. Já no litoral norte, teremos sol também com aumento de nuvens agora pela manhã e possíveis pancadas de chuva à tarde e também à noite. As temperaturas estarão altas. Na Serra da Mantiqueira, o sol aparece com muitas nuvens e pode chover. Por lá, o dia terá temperaturas mais amenas. Máximas previstas
previstas para hoje. São José dos Campos deve chegar aos 28 graus, Caraguatatuba 29 a máxima prevista e Campos do Jordão deve ficar aí com 23 graus de máxima para hoje. Neste momento em São José dos Campos temos 18 graus. E o governo do Peru ordenou ontem um toque de recolher noturno em 15 províncias localizadas em 8 departamentos dos 24 que o país possui, após um dia em que pelo menos 6 manifestantes morreram, o que elevou para 14 o número de mortos na onda de protestos que começou no domingo passado no Peru. A restrição de circulação vigorará por pelo menos 5 dias, segundo o decreto publicado no Jornal Oficial El Peruano. Durante a imobilização social obrigatória, toque de recolher, as pessoas podem circular nas vias de uso público para aquisição, produção e abastecimento de alimentos, o que inclui o seu armazenamento e distribuição para venda ao público, detalha o decreto. Além disso, estão excluídos o pessoal da saúde, coleta e saneamento de resíduos, transporte e entregas, telecomunicações e outras atividades fundamentais. 7h23. Repita. 7h23. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper 2139-2230. Vision Colinas, realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários e assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. 7h27. Repita. 7h27. A ministra do Supremo Tribunal Federal, STF, Rosa Weber, deferiu nesta semana o pedido de medida liminar para sustar os efeitos do acórdão que autorizava o repasse de cerca de 900 milhões de reais, dinheiro de royalties de petróleo da exploração na Bacia de Santos, ao município de São Sebastião. Desta maneira, o valor segue depositado em juízo até o trânsito em julgado da ação. O pedido de liminar foi protocolado na última quarta-feira como recurso pela Prefeitura de Ilhabela. Isso após a desembargadora Mali Marques Ferreira, da 4ª Turma do Tribunal Regional Federal da 3ª Região, ter determinado na última segunda-feira o cumprimento do acórdão, ou seja, o repasse do valor para São Sebastião. A disputa se arrasta desde 2020, quando a Agência Nacional do Petróleo, a ANP, e o IBGE revisaram as formas de distribuição de royalties, distribuindo uma parte até então de Ilhabela para o município de São Sebastião. O IBGE responsável por traçar as linhas imaginárias sobre o mar onde estão as plataformas e assim define os critérios de distribuição. Até então a linha imaginária passava apenas por Ilhabela, mas agora segue até o continente, o que beneficiou São Sebastião. E o mercado municipal de São José dos Campos funcionará em horários especiais para as compras de Natal e Ano Novo. A partir de amanhã, os consumidores terão uma hora a mais para comprar, com o Mercadão funcionando das 7h às 6h. O horário estendido vai até o dia 23. No dia 24, véspera de Natal, o centro de compras abrirá das 7h até as 3h. E no dia 25, o local estará fechado. Na semana de 26 a 31 de dezembro, o mercado municipal funcionará em horário normal, até às 5h. Na véspera do Ano Novo, o horário será reduzido, com portas abertas até às 2h e sem expediente no dia 1º de janeiro. Considerado o mais tradicional centro de compras de São José dos Campos, o mercado municipal completa 100 anos em 2023. Eu até acho que os mercados municipais, não só de São José, Jacareí, outros mercados e tal, só não vendem mais porque fecham cedo. Abre 7h, todo mundo gosta lá de comer um pastel, tomar um cafezinho, tal, uma coxinha, maravilha, fazer a compra da verduras, frutas, legumes, enfim, né? Peixes, granjeiros, peixes, né? E fecha às 5h, quando tá todo mundo trabalhando ainda. Então o cara sai do serviço e vai, passa para comprar. Por exemplo, você pega aí os grandes supermercados, fecham 9h, 10h, 8h, que é um horário bacana, seria 7h, tá? Das 7h às 7h, 12 horas por dia, que seria um bom horário. Só não vende mais porque fecham antes do que deveria fechar. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo comunicou a suspensão dos prazos processuais. Os autos estarão suspensos de 19 de dezembro de 2022 a 20 de janeiro de 2023. A contagem será retomada em 23 de janeiro. Os prazos de processos relativos a exame prévio de edital
ficam igualmente interrompidos, mas serão retomados em 9 de janeiro. O sistema de processo eletrônico e o protocolo digital serão submetidos à manutenção técnica programada e ficarão indisponíveis a partir das 4 da tarde de hoje até as 10 da manhã do dia 9 de janeiro do ano que vem. Neste período estará suspensa a emissão de certidões, exceto a relativa à distribuição de processos que contam com certificação automática. A Polícia Militar prendeu ontem uma dupla que tentava roubar um carro forte em um estacionamento de supermercado em São José dos Campos. A tentativa de roubar o veículo carregado de dinheiro aconteceu no começo da tarde em um estabelecimento do bairro Vista Verde. A quadrilha, composta por 4 homens e uma mulher, estava rondando o estacionamento quando os seguranças do supermercado desconfiaram e acionaram a polícia. 2 homens foram presos, os outros 2 e a mulher conseguiram fugir. Os bandidos estavam esperando o carro forte chegar para abastecer o caixa eletrônico para anunciar o assalto. Deu sorte, porque se a polícia já preparou e já prendeu, maravilha, porque se acontece um assalto em época de final de ano, muita gente circulando a um carro forte, olha o perigo que as pessoas que estavam no entorno estavam correndo, né? Felizmente, a nossa gloriosa Polícia Militar chegou a tempo e prendeu os bandidos. E a Receita Federal divulgou alerta sobre novas falsas mensagens circulando na internet em nome da instituição. Elas tratam de divergências no imposto de renda da pessoa física, seguida de multa. A orientação é para o contribuinte não abrir ou responder às mensagens. De acordo com a instituição, por meio dessas mensagens falsas, quadrilhas especializadas em crimes pela internet podem obter ilegalmente informações fiscais, cadastrais e financeiras dos contribuintes ou instalam programas nos computadores que captam e enviam informações pessoais. A Receita orienta o contribuinte que, caso receba alguma comunicação com o endereço de origem da instituição, o procedimento é entrar no portal do contribuinte, ECAC, com login e senha e verificar se há alguma pendência no CPF ou imposto de renda. Sob concessão da iniciativa privada desde novembro, o aeroporto de São José dos Campos está adotando tarifas menores na operação de cargas para atrair novos voos para o terminal. Comparado ao aeroporto de Guarulhos, o custo da operação em São José é 10% mais baixo. Na competição com Viracopos, em Campinas, tarifas como valores de pouso, decolagem e estadia de aeronaves também são menores, 5% em média. Na última quarta-feira, o aeroporto recebeu o primeiro voo de carga após a concessão do terminal. A aeronave modelo Boeing 747-400, cargueiro da companhia norte-americana National Airlines, pousou logo após as 8 da manhã. E a valorização do comércio ambulante regularizado será um dos pontos principais nesta temporada de verão no litoral norte. O objetivo é valorizar este segmento que durante todo o ano vive na sazonalidade e espera por esta época para viver o melhor momento de vendas. Para fortalecer e dar visibilidade a este ramo do comércio local, a Prefeitura de Caraguatatuba lança a campanha Compre com um ambulante regular. Para isso, os comerciantes regularizados estarão identificados com coletes azuis com a marca de Caraguá e no bolso a identificação do permissionário. A ideia é que tanto os moradores como os turistas priorizem o consumo deste público. Atualmente, o município tem cerca de 500 ambulantes das mais diversas áreas de atuação em diferentes pontos da cidade. E o interessado em participar do processo seletivo das Faculdades de Tecnologia do Estado, FATECs, tem mais tempo para se candidatar a uma das 18 mil vagas de cursos superiores de tecnologia gratuitos oferecidos em todo o estado de São Paulo. O novo prazo de inscrição vai até 20 de dezembro, às 3 da tarde, e o valor da taxa é de R$ 91. A prova será aplicada no dia 8 de janeiro de 2023. O vestibular das FATECs para o primeiro semestre de 2023 disponibiliza vagas em 87 cursos, como análise e desenvolvimento de sistemas, defesa cibernética e gestão empresarial, entre outros, todos gratuitos. Para concorrer a uma vaga, o candidato deve ter cursado o ensino médio regular ou o equivalente, comprovando a conclusão até a data da matrícula. E a Justiça julgou irregular as demolições realizadas pela Prefeitura de São José dos Campos na comunidade do Jardim Nova Esperança, o Banhado, no
no último dia 23 de agosto. A juíza Laís Helena de Carvalhos Camila Jardim multou o município em R$70 mil ao todo, sendo R$10 mil por cada casa destruída. Além disso, foi determinado que cada nova casa demolida tenha a pena aplicada de R$100 mil. A Prefeitura de São José afirmou à justiça que as casas demolidas estavam abandonadas e causavam riscos à sociedade, já que, segundo a administração municipal, eram usadas para fins ilegais ligados ao tráfico de drogas. A Prefeitura de São José dos Campos informou que vai analisar a decisão assim que for oficialmente notificada. E o Diário Oficial da União publicou ontem a medida provisória que abre crédito extraordinário em favor do Ministério do Trabalho e Previdência no valor de R$7,5 bilhões. Segundo o Ministério da Economia, o montante será destinado para pagamento de despesas com compensação previdenciária e benefícios do Fundo do Regime Geral de Previdência Social. Sendo R$5 milhões para a área de benefícios e R$1,7 milhão para compensação previdenciária. E a Nova Zelândia adotará gradualmente uma proibição quase total do tabaco a partir do próximo ano. A legislação aprovada pelo parlamento na última terça-feira significa que qualquer pessoa nascida depois de 2008 não poderá mais comprar cigarros ou produtos derivados do tabaco no país. Na prática, o número de pessoas capazes de comprar tabaco na Nova Zelândia diminuirá a cada ano. Em 2050, por exemplo, pessoas de 40 anos serão jovens demais para comprar cigarros. O Ministério da Saúde, que apresentou o projeto de lei, disse que era um passo em direção a um futuro sem fumo. Agora 7h36. Repita. 7h36. E vamos aos indicadores econômicos. A Bolsa de Nova York fechou em uma forte queda ontem por temores de recessão, depois que vários bancos centrais elevaram suas taxas de juros nas últimas horas. O índice Dow Jones Industrial fechou em baixa, perdeu 2,25% a 33.200 pontos. O tecnológico Nasdaq teve forte queda também, 3,23%, e acabou fechando a 10.810 unidades. Aqui no Brasil, euro fechou cotado a R$ 5,65, com queda de 0,11%. O dólar comercial fechou quase estável, alta de 0,27%, cotado a R$ 5,31 ontem. Já o Ibovespa, principal índice da Bolsa de Valores Brasileira, B3, que reúne as empresas mais negociadas, encerrou em queda pequena, 0,01%. Fechou aos 103.737 pontos. 7h38. Repita. 7h38. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Vision Colinas. Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. Assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. E Leite Cooper, você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 2139-2230. 7h41. Repita. 7h41. E aí, Giovana, sextou, né? Fim de semana bacana, muitos eventos. Semana que vem já é Natal, né? Vamos. O Eloy Moreno chegou. É, a barba Rimou. Branca já tem, né? Eu vou fazer um... Fazer um bico de Papai Noel. Só tem que deixar crescer um pouco mais. O cabelo? Não, o cabelo não cresce mais, tem que usar peruca mesmo. Mas a barba dá. Olha, Clemente, tem muita atração de Natal aí para esse final de semana aqui na nossa região. É, começando por São José dos Campos, o cinema nos bairros é a atração que faz parte das atividades do Natal Iluminado, com a exibição de filme natalino, que estará hoje, a partir das 19h, na Escola Municipal Vera Lúcia Carnevale, em Santana. É só chegar um pouquinho antes, sentar e aproveitar essa sessão. Alunos da Rede Pública de São José dos Campos apresentam também hoje, às 19h,
A Jornada, um espetáculo de arte e educação integral no Teatrão, com entrada gratuita. Vale a pena também conferir. No Parque Vicente Naranha, o Coro Sinfônico de São José se apresenta hoje às 19h, na Capela Sagrado Coração de Jesus. O Teatro Municipal recebe o espetáculo A Galeria do Corpo, realizado pela Companhia de Dança de São José dos Campos. É amanhã, às 20h, e os ingressos são solidários. Pode ser aí um pó de café e a reserva pode ser feita no site da Fundação Cultural. Amanhã também é dia de Mercadão Vivo e na última edição deste ano, o grupo Insight apresenta o show O Palco é Delas. O evento acontece no Museu de Arte Sacra, às 11h, ao lado da Travessa Chico Luiz. E no Teatro Colinas tem Os Ajudantes do Papai Noel. É isso aí. Amanhã e domingo, às 16h. Em Jacareí, a Fundação Cultural de Jacareí recebe hoje a Orquestra Baquiana Filarmônica do SESI São Paulo, sob a regência do mundialmente renomado maestro João Carlos Martins. A apresentação especial de Natal acontece no Parque da Cidade às 20h. Olha, Clemente. Tá aí uma apresentação que tem que aproveitar mesmo. Eu não perderia por nada nesse mundo. Ainda é gratuita. Muito bom. Nossa, bom demais. Vamos confirmar o dia e o horário? Vamos sim, Clemente. Então é hoje. A Orquestra Baquiana Filarmônica do SESI São Paulo, sob a regência do maestro João Carlos Martins, no Parque da Cidade, às 20h. É uma apresentação especial de Natal. Em Jacareí. Em Jacareí, é isso aí. Tá pertinho de São José. Quem é de São José também pode dar um pulinho lá e conferir. Na Serra da Mantiqueira, domingo, em Santo Antônio do Pinhal, às 19h, tem a chegada do Papai Noel, seguida da Parada de Natal. Tem decoração produzida artesanalmente e espalhadas por praças e jardins do centro e também o maior presépio mecanizado da região. Já no litoral norte, a unidade móvel de cultura do SESI São Paulo será palco de diversas apresentações culturais em Caraguatatuba, hoje e amanhã, no bairro do Travessão. É sempre a partir das 20h30. E por falar também, né, em eventos e tal, vamos entrar aqui um pouco na área esportiva, que já o Pedro vem com as informações aí do esporte, mas eu quero lembrar o seguinte, que hoje também, para quem quiser, gosta de esportes, quer, gosta de um espetáculo, hoje tem também Farmaconde. Farmaconde Vôlei São José versus o Itambé de Minas Gerais, pela 10ª rodada da Superliga. Portanto, duelo hoje, Farmaconde, aqui na Arena, em São José dos Campos. Já estive lá, vou hoje outra vez, é muito bacana, vale a pena também, viu, gente? 7h45. E agora, as informações esportivas no Jornal da Manhã. Rádio Jovem Pan. Esportes. Oferecimento Vinac Consórcios. Quem poupa aqui realiza seus sonhos. E Vale Sul Shopping, Natal com sabor de saudade. Bom dia, amigos do Jornal da Manhã. E pela Copa do Mundo, a França não pôde contar com o atual vencedor da bola de ouro na Copa por causa de uma lesão na coxa, mas pode ser que tenha Karim Benzema na torcida. O Real Madrid liberou o atacante francês caso ele queira acompanhar os compatriotas presencialmente na final contra a Argentina neste domingo. O atacante voltou a jogar ao participar de um empate por 1-1 em um amistoso contra o Leganés. Pelo mercado da bola, um dos principais nomes cotados para assumir o comando da seleção brasileira após a eliminação para a Croácia nas quartas de final da Copa, o italiano Carlo Ancelotti faria com que a CBF gastasse como nunca por um treinador. Afinal, o salário atual do veterano de 63 anos no Real Madrid é 180% maior que o valor recebido por Tite ao longo do último ciclo. A diferença é de 7 milhões de euros por ano, mais de 40 milhões de reais. E eliminada por Marrocos nas quartas de final da Copa do Mundo do Catar, a seleção portuguesa pretende contar no próximo ciclo simplesmente com o treinador mais vitorioso e badalado do país nas últimas décadas. Vencedor da Liga dos Campeões da Europa com Porto e Inter de Milão e protagonista de passagens marcantes também por Chelsea e Real Madrid, José Mourinho é, de acordo com diferentes veículos da imprensa lusa, o plano A da terra de Cristiano Ronaldo para comandar a equipe nacional na Euro 2024 e no Mundial de 2026.
E o Palmeiras acertou a venda do menino Endrick para o Real Madrid. A operação deve ser oficializada pelos clubes por um valor de cerca de 70 milhões de euros, mais de 393 milhões de reais. O Verdão receberá 60 milhões de euros, cerca de 337 milhões de reais. O restante é referente a tributos que serão pagos pelos espanhóis. Por causa da idade, Endrick só poderá se transferir para o Real Madrid depois de fazer 18 anos, o que ocorrerá em julho de 2024. Até lá, o atacante seguirá como atleta do Verdão. O Cruzeiro abriu diálogo com São Paulo para tentar a contratação por empréstimo do atacante Nicão. A Raposa também está perto de acertar a contratação do volante Ramiro, ex-Corinthians. O Vasco está perto de anunciar o seu primeiro reforço para 2023. O atacante Pedro Raul realizou exames médicos e espera documentação para ser confirmado. O jogador pertence ao Kashima Reysol do Japão. Segundo a imprensa carioca, o Vasco vai pagar 2 milhões de dólares para ter Pedro Raul. E o Corinthians anunciou a contratação de Romero. O atacante paraguaio de 30 anos já tinha um acerto com a diretoria desde antes do fim da temporada passada. O contrato é de 2 temporadas. E nesta sexta-feira, o Farmacon de Vôlei recebe o Itambé Minas na Farmacon de Arena pela 10ª rodada da Superliga. A equipe joseense vem embalada com 2 vitórias contra Suzano e a Pan eleva Blumenau. O Farmaconde ocupa a 8ª colocação com 12 pontos. A entrada para a partida é gratuita através do ingresso solidário, no qual serão arrecadados brinquedos para o Fundo Social de Solidariedade de São José dos Campos. E, para terminar, Argentina e França disputarão o título de campeão mundial no próximo domingo, ao meio-dia, no Estádio Nacional de Lusail, em Doha. Conquistar a glória máxima do futebol de seleções e se consagrar na história do seu país é o sonho de ambas as equipes, mas existem outros bons motivos para querer levantar a taça do Mundial. Para a Copa do Mundo no Catar, a FIFA anunciou que irá pagar mais de 2 bilhões de reais em premiações no torneio. A seleção que se sagrar campeã ganhará 214 milhões de reais. A FIFA paga as premiações do Mundial para as federações em etapas. Quanto mais uma seleção avança no torneio, mais ela ganha. Apenas por participar da competição, as seleções faturam mais de 6 milhões de reais. Aquelas que são eliminadas já na fase de grupos ganham 46 milhões de reais. As equipes que caem nas 8ª de finais garantem um pagamento de 66 milhões. Já as seleções que caem nas 4ª de finais, como foi o caso do poderoso Brasil, ganham 86 milhões de reais. Nas semifinais, o formato de pagamento muda. Cada federação é paga de acordo com o seu resultado final no torneio. Por exemplo, o 4º lugar recebe 127 milhões, o 3º colocado ganha 138 milhões e o vice-campeão fatura 153 milhões de reais. Pedro Luiz de Moura, direto da redação para o Jornal da Manhã. Esportes no Jornal da Manhã. Oferecimento Vinac Consórcios. Quem poupa aqui realiza seus sonhos. E Vale Sul Shopping, Natal com sabor de saudade. E se você pudesse fazer um investimento sem risco? A Vinac administra grupos de consórcios há mais de 45 anos. É especialista nisso. Na Vinac, você encontra agilidade, transparência e fala com quem decide. São mais de 90 mil cartas de crédito entregues sem nenhum atraso. Afinal, consórcio é o que a Vinac sabe fazer. Invista o seu dinheiro com quem entende. Vinac Consórcios. Quem poupa aqui, realiza os seus sonhos. 7:52. Repita. 7:52. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000. Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper. 2139-2230. E Vision Colinas.
Realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários. 7h55. Repita. 7h55. Lembrando, fim de semana chegando e hoje tem também radares funcionados em São José dos Campos, né? É isso aí, sexta-feira não tem mole não, vamos detalhar essa história. Tira o pé. Jornal da Manhã. Radares. É, fica atento, viu? Tem radares móveis em São José dos Campos hoje, na Avenida General Motors, no Jardim Motorama, e também na Avenida São José, na Vila Mascarenhas. A velocidade máxima permitida nessas duas avenidas é de 60 quilômetros por hora. E a programação do Fumacê em São José dos Campos hoje acontece na região central. Igreja Matriz, Rua 7 de Setembro, Rua 15 de Novembro, Avenida São José, Jardim São José, Jardim Jussara, Vila Corintinha, Vila São Pedro, Monte Castelo e Jardim Paulista. Rádio Jovem Pan. Estradas. Rodovia Presidente Dutra continua com problemas para o motorista no trecho de Guarulhos. Para quem vai em direção a São Paulo, tem tráfego intenso com lentidão pela pista expressa a partir do quilômetro 205. E nesse trecho aí, segundo informações da concessionária, o problema mais uma vez é o excesso de veículos. Pela pista marginal tem obras a partir do quilômetro 214. Essas obras vão até o 218, deixa a situação difícil para o motorista. E depois que passam as obras, tem lentidão por conta do excesso de veículos, ainda pela pista marginal, até o quilômetro 231. Pela pista expressa, trecho de Guarulhos, na verdade, já na chegada a São Paulo, tem lentidão também a partir do quilômetro 222. Realmente não está muito fácil para o motorista que vai em direção a São Paulo na manhã desta sexta-feira. Rodovia Ailton Senna também segue com lentidão no trecho de Guarulhos para quem vai em direção à capital paulista. A lentidão começa ali no quilômetro 23 e vai até o quilômetro 19, segundo informações da concessionária. Corredor Ailton Senna Cavalho Pinto, aqui no trecho do Vale do Paraíba, segue com trânsito livre. Floriano Rodrigues Pinheiro, que dá acesso a Campos do Jordão, sul de Minas, também tem trânsito fluindo bem, mas tem tempo parcialmente nublado. Tem alguns pontos onde o sol aparece, mas ainda tem pontos com neblina. Motorista tem que ficar atento aí com essa questão da visibilidade. Oswaldo Cruz, que liga Taubaté ao Batuba, segue também com trânsito normal, tempo parcialmente nublado, mas a chegada ao Batuba nesse momento já tem sol. Rodovia dos Tamoios, que liga São José a Caraguatatuba, mesma condição de trânsito livre, também com tempo parcialmente nublado. No caso da Tamoios, tem obras a partir do quilômetro 64 e já no trecho de Serra, chegada a Caraguatatuba, tem sol neste momento. As balsas que fazem a travessia São Sebastião e Ilhabela seguem também com tempo normal de espera, mais ou menos uns 30 minutos para embarque e desembarque em ambos os sentidos, e tempo bom por lá nesse momento. 7h58. Repita. 7h58. Vamos ao destaque final. A Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, divulgou nesta semana como será o funcionamento dos bancos neste período de fim de ano. Além dos dias 24, 25 e 31 de dezembro e 1º de janeiro, não haverá expediente também no dia 30 de dezembro. No dia 23, próxima sexta-feira, as agências bancárias terão expediente normal, tanto para atendimento ao público, quanto para a realização de todas as operações bancárias solicitadas pelos clientes. Já no dia 30, não haverá expediente bancário e as agências não abrem para atendimento ao público, descreve a FEBRABAN em nota. Os carnês e contas de consumo, como água, energia, telefone, vencidos no feriado, podem ser pagos sem acréscimo no dia útil seguinte. Conforme previsto em resolução do Conselho Monetário Nacional de 2020, não são considerados dias úteis para fins de operação bancária sábados, domingos e feriados de âmbito nacional. E as agências bancárias não funcionam em feriados oficiais, sejam eles municipais, estaduais ou federais, lembra a FEBRABAN. No dia 2 de janeiro, segunda-feira, os bancos voltam ao expediente normal de atendimento ao público. Notícia. Rádio Jovem Pan.
8 horas. Repita. 8 horas. E essas foram as principais notícias de hoje no Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Tarifas dos pedágios de São Paulo estão mais caros a partir de hoje nas rodovias estaduais. Mercado Municipal de São José dos Campos terá horários especiais no Natal e Ano Novo. E Jacareí recebe hoje o maestro João Carlos Martins e a Orquestra Baquiana Filarmônica do SESI. Jornal da Manhã, edição regional São José dos Campos. Oferecimento Leite Cooper. Você encontra nos pontos de venda ou no serviço domiciliar Cooper 2139-2230. Vision Colinas, realização Ribeira Empreendimentos Imobiliários e assistência médica Policlin Saúde. Preços especiais para atender novas empresas. Solicite sua proposta. Ligue 12-3942-2000.